eu já hypei. Maratona certa na Netflix. Eu já botei toda a minha fé. Eu quero ver muito sangue, sim. Violência gratuita pode ser. Esse jeito tá muito bom pra mim. Tô babando igual a um animal. Outra série foda pra nós ver. No Frank vem de mim. Que não arrepiou, mentiu. Isso sim é a série que a gente pediu. Não aquela coisa cancelada. Agora tem fã que vai se doer. Eu disse que no Manos vai perder. Eu vou contar algo pra você. Bicho Zero é série pra dizer. Outra série foda pra nós ver. O Frank vem de nós ver o que vem.